Seja muito bem-vindo a mais um episódio do Descomplicando e hoje eu vou descomplicar estabilidade de joelho. Utilizo todas as semanas com os meus alunos. Quem aqui não tem aluno com dor no joelho? Quem aqui não sente dor no joelho ou nunca sentiu? Isso faz parte, né? Ainda mais se a gente treina, então a dor no joelho ela é comum na maioria das pessoas, principalmente as pessoas com sobrepeso. E nós, como profissionais da saúde e profissionais da educação física, nós temos que ter esse conhecimento. É um dos pilares, conhecimento. Conhecimento associado, é claro, a um bom atendimento, treinamento, tu consegue entregar resultado. Tu fazendo isso, tu consegue subir de nível. Né? Lembra que eu falei nível 1, nível 2, nível 3, nível 4 e nível Jedi? Então, nível Jedi é 50 alunos a mais, nível 4 é uns 49 alunos. Para tu conseguir tudo isso, tu tem que se diferenciar, se reinventar. Ser igual a grande manada, tá ferrado. Tá bom? Tá aqui, ó. Olha a coisa linda. Todo exercício bonitinho. Quer bater foto? Bate agora, ó. Bate aí, ó. Tá aqui o exercício que a gente vai ver hoje, tá? Então, um por um. Tem aqui, são dois. Aqui, ó. Deslocamento lateral miniband, joelho, tornozelo e pé já são três. Prancha lateral abdução aqui eu vou mostrar dois. Passada simples é um. Agachamentos vão ser uns 200. Cruz step e sem step aqui já são uns dois. Então, um já leva pra vários, tá? Então eu vou me basear nesse quadro aqui, tá? Então eu vou ter que tirar o quadro, né? É evidente. Então, bateram foto, galera? Tá aqui, ó. Tá aí, ó. Ó. Qualquer coisa, depois vê o replay aí. Vamos dar. Vou deixar mais puladinho aqui, qualquer coisa. O pessoal do Instagram, eu viro o celular pra vocês verem. Mas não vamos se preocupar com o quadro agora. Vamos lá, então. Abdução miniband. O primeiro exercício, eu vou precisar de uma miniband só, tá? Uma miniband. Tem vários níveis, tá, galera? Essa azul é um pouco mais difícil, ela é mais densa do que a verde. A verde é um pouco mais leve nesse conjunto aqui, né? Existem vários. Então eu vou pegar a mais leve pra não me judiar aqui, tá? Então miniband, eu vou pôr aonde o miniband? Vou pôr no joelho. Tá, então vou botar acima do joelho, aqui. Pode ser no joelho, pode ser embaixo, em cima, pode ser em qualquer lugar. Em cima do joelho, geralmente... é o que o pessoal mais utiliza, mas não vai fazer tanta diferença assim, tá? Muita gente pergunta também, aí Rodrigo, onde que eu boto? Tá ali, abdução miniband bi e uni, tá? Bi e uni, só arrumar o fio aqui. O que acontece? Eu vou fazer um leve afastamento dos joelhos, vou ficar 45 graus e vou fazer uma abdução, ó. Daqui pra fora. Um, dois, três, só isso. 4, 5, não deixa fazer isso aqui, tá? Eu vejo muita gente cometendo esse erro. É daqui para fora. 1, 2, vocês não estão vendo, mas tá ocorrendo um arco plantar aqui dentro sensacional, tá? Ó, tô fazendo um arco plantar lá dentro. 1, não tô fazendo isso aqui, ó. Não precisa disso aqui, tá? Arco plantar é o suficiente, ó. 1, 2, 3. Esse é o bi. Dá para fazer uni também. Agacha 45 graus, vou fazer só um lado, ó. 1. Foca só o direito, ó. 3, 4, 5, 6. Daqui pra fora, não é isso aqui, ó. Não é isso aqui, tá? Eu não quero que o joelho entre. Por que eu vou botar o joelho pra dentro? É daqui pra fora. 1, 2, 3, sei lá, 12. Troca o lado. 1, 2, 3, 4. Não precisa levantar o pé assim, tá? Ó, faz um arquinho lá. Isso aí. Tá? Esse exercício aqui é muito simples. Muito simples, qualquer um consegue, basta ter uma mini band, tá bom? Agora, agacha, uni, abdução quadril. O próprio nome já nos ajuda. É um agachamento unilateral com abdução de quadril. Vamos lá, vou fazer um agachamento uni, então vou ficar com a perna esquerda apoiada. Aqui, eu vou dar uma agachada, 45 graus, e vou fazer uma abdução com a direita, ó. Postura, 1, 2, 3, 4, aí, 10, troca o lado, sempre joelho pra fora, eu não tô assim, ó, não, é pra fora, ó, pra fora, fica, glúteo firme, então, se tu botar a mão na tua bunda aqui tá duro, tá, ó, pra fora, ó, 1, 2, 3, segura, ó, me desequilibrei, segurei e vai de novo, pá, 1, sempre borracha tensionada, ó, não tô relaxando, entendeu, daqui pra fora, 1. Ah, o aluno não consegue manter o equilíbrio?
Pega um... Fica aí a câmera. Vou pegar um bastãozinho aqui. Qualquer coisa, pega isso aqui, gente, ó. Bastãozinho. O cara tá começando, uma terceira idade, o cara não consegue ainda. Bota um apoio e faz, ó. Um, dois, não tem equilíbrio, enfim. Três, aí troca o lado. Não é pra ficar agarrado assim na barra, né? É só pra dar um equilíbrio, ó. Um, dois, três. Esse já é o terceiro exercício. Jogo rápido. Agachamento, uni, abdução, quadril. Mostrei dois. Já mostrei o bilateral e o uni. E agora esse foi o segundo, né? Diferente, no caso. Aqui. Tem um outro, galera, que é tipo uma dança. Eu não uso muito, mas... Eu não uso nos meus alunos, mas usei muito quando eu fiz o ligamento cruzado. Eu fico na ponta do pé e vou fazer uma rotação, ó. Mas olha o meu pé tá acompanhando. Eu não tô fazendo isso aqui, ó. Tá, meu pé tá acompanhando, ó. Aqui, um, dois, trabalha bastante glúteo. Três, quatro, cinco, esse nem tá no quadro. Sete, enfim, faz 12, troca a perna, ponta do pé e eu vou girar o pé junto, ó. Um, dois, três, quatro, enfim, só para aumentar um pouco mais o leque de opções. Deslocamento lateral mini band, tá? Deslocamento lateral mini band, pode ser borracha no joelho, vou começar com a borracha no joelho, vou fazer um trabalho de deslocamento lateral. Um, dois, três, quatro, dez, troca. Um, dois, três, quatro, dez e um. Pode ver, eu tô mantendo sempre afastado os pés, ó, eu não tô vendo isso aqui, ó. Não, isso aqui não existe, tá? Tensionado, firme, quadril, joelho para fora, glúteos firmes, afastei. Eu vou aproximar o como estava antes. Pisei, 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 pisei. Não é para arrastar, não é isso aqui, ó. Isso aqui é manco, ó. E tu, se tu conseguir sincronizado, ó, filma aqui meu braço. Ó, tô sincronizando junto com a perna, ó. Isso facilita um pouco, tá? Ó, um, dois, três, quatro e vai. Um, dois, três. É excelente exercício de estabilidade do joelho, tá? Provavelmente vocês são ligados ao futebol ou assistem televisão, vocês já viram um jogador fazendo esse tipo de exercício no aquecimento deles lá. Tem a opção de joelho, opção do tornozelo. Aqui, mesma coisa, quanto mais baixo, mais difícil, tá? Um, dois, três, mesma coisa, quatro. Um, dois, três, quatro, faz de conta que é 10. Eu geralmente uso 10, tá? 10 para a direita, 10 para a esquerda, duas vezes. E vai, ó. Tem opção, que agora eu tô de tênis, não vai ser muito bom, mas tem opção de botar nos dedos, assim, mas vamos supor que eu tô de meia aqui, vou botar. Vou botar o tênis porque é só eu que uso essa borracha mesmo. Aqui, ó. Aqui bem mais difícil. Faz de conta que tá no pé, tá? Um, dois, três, quatro, cinco e 10. Um, dois, sempre mantendo o joelho afastado, não é isso aqui, não é isso aqui, tá? Fica até feio ficar isso, ficar assim, né? Então, postura, sempre pra fora, um, dois, quanto mais agachado, melhor, tá? Mas geralmente é 45 graus que a gente fica, fechou? Deslocamento, mini band, joelho, tornozelo, pé, tá bom? Deixa eu ver quantas pessoas tem, aí galera, bora lá, prancha lateral, abdução. Esqueci de pegar o colchonete. Tá lá, pega um pra mim lá. Tá bom. Vou fazer uma prancha lateral, gente, tá? Aqui são duas variações. São duas variações. Vou pôr a borracha no joelho. Aqui. Vou fazer uma prancha lateral, não sei se vai pegar no Instagram aí. Aqui. Primeira opção. Joelho e cotovelo, aqui, prancha lateral, pá, percebe que eu vou manter os pés grudados e vou afastar só os joelhos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, enfim, 10, 12 para cada lado, tá, tem uma opção mais difícil um pouco, que é sem apoiar o joelho, então é pés, aqui, esse aqui é bem mais difícil, um, dois, três, quatro. Ah, esse aqui geralmente é uns 8 para cada lado. Tá? Então, esse aqui já foram 2. Prancha lateral com abdução é um bom exercício, tá? Abdução,
Normalmente a mulherada gosta de fazer abdução de quadril para glúteo, né? Então ele serve, justamente eu estou trabalhando glúteo médio aqui. Todo exercício de estabilidade do joelho, se vocês pararem para pensar, é glúteo médio. A gente está ativando o glúteo médio. Isso ajuda para aliviar dores, para melhorar agachamento, enfim. Vocês estão cansados de saber disso que eu não canso de falar, né? Agora vem uma sequência de exercícios que a gente vai trabalhar exercícios estratégicos, força junto, tá? Então vocês podem botar. Até agora eu mostrei exercícios de aquecimento. Geralmente eu uso a prancha lateral, dá pra usar na força também. A prancha lateral dá pra usar na força, esse agora. Mas os anteriores, tudo aquecimento. Geralmente é no aquecimento. Esse aqui em específico, eu geralmente utilizo em alunos que precisa melhorar. Tem uma aluna agora que voltou, depois da quarentena, inclusive eu citei ela já várias vezes nos meus vídeos. Ela voltou com dor no quadril, ela me contratou, foi a última aluna de personal que eu peguei. Não vou pegar mais, né? Tô só dispensando agora, porque a minha meta ano que vem é focar 100% em vocês, tá? Curso online, já vendi a Gol e agora o próximo passo é personal. Se tiver uns alunos meus assistindo, vão ficar loucos comigo amanhã. Mas essa é a realidade, eles já sabem. No fundo eles já sabem disso. A minha última aluna que me procurou, ela tava com dor no quadril. Dor no quadril e ciático. Resolvi em um mês. E agora ela voltou, depois de uns 2 meses sem treinar, né, em casa. Não treinava em casa, enfim. Tentei, não deu, sabe como é que é, né? Voltou com dor. Então quer dizer que ontem, terça-feira, eu já botei esse exercício para ela e depois os agachamentos que eu vou fazer, já ela fez. Já, com certeza, ela já vai vir amanhã melhor do que já estava terça. E aposto 1000 com vocês que no quarto treino não vai sentir mais nada, porque eu já meti terra nela, tá toda dolorida, semana que vem terra de novo, trabalhando essas estratégias de quadril, tá? Aqui, ó. Passada simples com a borracha empurrando o joelho para fora, para dentro. Tu não pode deixar acontecer isso. Vou ficar um pouquinho mais diagonal se o pessoal chegar aqui. Aqui. Ó, a borracha tá puxando o joelho para dentro, correto? Eu não vou deixar acontecer isso. Vou fazer uma passada normal. Ó. Um. Volta. 2, volta. Tá bem pesada a borracha. Então tu bota mais um pezinho aqui, ó. Feito. Tá aí. Dupla estratégia. Exercício de força com estabilidade de joelho acentuada. Tem problema? Aluno com dor no joelho? Cara, bota isso aqui na força. Tem passado no treino? Bota isso aqui. Simples. Agachamento? Tu pode fazer todos os agachamentos com essa mini band. Então essa minha aluna, ela treinou durante o treino inteiro com isso aqui no joelho. Tinha agachamento, tinha passada, enfim, ela fez isso aqui na maioria do treino. Na maior parte do treino. Tanto no aquecimento quanto durante o treino. Então, vamos supor, tem goblet? Ela fez goblet com a borracha. 1, volta. 2, volta. 3, enfim. Ah, tem back squat? Fez o back squat com a borracha. Aqui. Ó. Normal. Tudo isso auxilia, gente. São estratégias que a gente tem que começar a botar em prática, tá? Não pensando só no comum, e sim utilizar disso como nossa... Eu só tô aqui por causa do fio, tá, gente? Tô vendo toda essa função aqui. Até domingo eu vou ter um microfone sem fio pro Instagram. Comprei. Ah, vamos investir. Tá, esse fio aqui tá me irritando já. Tá? Outros agachamentos. Agachamento pela frente, overhead, tudo. Tudo que vocês conseguirem utilizar essa borracha vai ajudar no glúteo médio. Levantamento terra, deixa eu ver, avião, é um dos exercícios que eu vou mostrar depois, mas daí é com super band, né? Com mini band. Tem um ali que é o salto lateral, já vou mostrar agora que eu já tô com isso aqui. O salto lateral, vou saltar a lateral com a borracha, ó. O pessoal vai ver ali. Ó, vou saltar a lateral, 1, amorteci, 2, 3, 4. 5, 6, 7, sempre mantendo o joelho estável, tá? Não deixa o joelho entrar. Isso aqui dobrando, pega todos os pelos do cara. Aqui. Ó, tá vendo? Vou pular 2 coisinhas aqui, ó. Ó. 1, 2, 3, sempre estável. 4, 5, 6, 7, 8. Dá pra usar um sobrepeso. Pega aquelas medicine ball e vai pra um lado. 1. 2. É um exercício mais intermediário avançado. Não vai botar uma senhorinha pular, né, gente? Bom senso. As pessoas perguntam, ô, Rodrigo, esse exercício dá pra passar no idoso? É claro que não, né? É claro que não. Iniciante também não. É um cara que já tá mais intermediário. É um cara que gosta de jogar bola, então ele tem um pouco mais de coordenação.
Pelo menos é pra ter, né? Tem uns aí, né, que jogam bola, que não conseguem nem fazer um contralateral, o cara que tá filmando aí também. Teve dificuldade fazer escadinha aqui, pá. E joga a bola, acontece. Agachamento mini band, passada simples, super band já foi. Esse aqui, cruza step sem step. Tá, o pessoal do Insta não tá vendo, mas tá ali, ó. Cruza step sem step, tá? Deixa aqui. O que seria isso? Eu vou cruzar, eu vou ficar com a perna direita. Você já deve ter visto eu postar esse vídeo aqui já. Vou ficar com a perna direita e vou cruzar a perna. Voltei. Um. Eu vou encostar lá, ó. Um beijinho lá. Voltei. Sempre com a perna direita apoiada. Eu não vou fazer isso aqui. Claro, só se eu perder o equilíbrio e cair, né? Eu vou evitar a queda fazendo isso. Um. A força toda tá na perna direita. E o joelho sempre apontado. Eu não tô fazendo isso aqui, ó. Não é isso aqui que eu tô fazendo, tá? Joelho não. Sempre pra fora, ó. Vou usar uma linha do piso aqui como referência. Aqui. Quanto mais longe a perna for lá, melhor. Tá? Vou fazer pro outro lado pra não ficar capenga. Aqui. Aqui é mais difícil. Encostei. Voltou. Erro comum. Fazer isso aqui. Apoiar o pé e voltar. Não. Não é uma dança. Eu não tô fazendo isso aqui, ó. Eita! Não, não é aula de ginástica. Tu tá contraindo tudo aqui, firme. Glúteo médio firme. Pá! E vou cruzar. Cruzei. Voltei. Cruzei. Flexionei um pouquinho. Voltei. Pá! Como é que dificulta isso aqui, Rodrigo? Hoje você já deve ter se ligado que dá pra dificultar, né? Basta eu botar isso aqui. Acabei de dificultar o exercício. Ó. Tá forçando ele pra dentro, né? Vou ficar um pouquinho mais pra cá pra vocês chegarem. Aqui. Ó, aqui. Encostei. Voltei. Encostei. Voltei. Encostei. Voltei. Cara, se tu conseguir botar isso nas aulas dos teus alunos, eles vão ter o joelho mais forte do mundo. Glúteo médio, joelho estável, associado a um agachamento decente, agachamento forte, que eu aperto na tecla sempre. Foca na força. A força é a principal valência que a gente tem que trabalhar, a gente deve trabalhar. Infelizmente, na convencional, a gente não foca isso. A convencional foca estética. Ah, um bíceps forte, bunda grande, vou botar biquíni, peitoral, pra ficar, sei lá, mais bonito na balada ou ir pra praia. É legal, é evidente que é legal. O funcional e o cross também dá isso. Só que o funcional e o cross, se tu conseguir aplicar o funcional e o cross na musculação, ó, vai ser a melhor coisa que você vai fazer na tua vida, porque foi o que eu fiz, foi quando eu comecei a ganhar dinheiro. O funcional cross foca muito isso, valências físicas. É o tripé. Funções articulares, valências físicas e a predominância. Tá? Então, como eu falei, isso aqui vocês não vão encontrar num curso de musculação. Pelo contrário, tu vai ser arriado pelos maromba, que isso aqui é coisa de fresco, isso aqui não serve pra bosta nenhuma. Então o cara tá em 1970 parado. Infelizmente essa é a realidade. Tá em 1970 até não tinha isso, agora tem, tá tudo... Tudo atualizado, menos o Brasil, né? Infelizmente. Que nem eu gosto de brincar. Homem-Aranha 1 é lançamento, enquanto lá o Homem-Aranha 4 é lançamento. O Play 5 tá saindo, lá já deve ter, deve estar desde 2015, lá agora que no Brasil tá aparecendo o Play 5. Só falta acontecer isso, né? Mas é essa a realidade. Tem que aproveitar que vocês estão aqui e se atualizar junto comigo. Avião KTB. Aqui. Só o fato de fazer um avião já é um baita exercício de estabilidade, tá? Sempre inverso, tá? Ó. Pegando o peso com a esquerda, vou ficar com a direita no chão. Vou fazer um avião. Só o fato de eu fazer isso aqui, ó. Olha o que tá trabalhando aqui para manter o joelho estável. Tá? Mas eu vou fazer mais um agravante aqui, ó. Eu vou descer. E vou trocar, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Volta. Um. De novo. Vai. Um, dois, três, quatro, volta. Com certeza eu vou ficar com dor na bunda amanhã por causa do exercício de hoje, já tá latejando aqui. E eu tô demonstrando só com a direita, vou demonstrar com a esquerda, senão minha esposa vai achar estranho. Só a nádega da direita tá dura, da esquerda não. Então vamos fazer direitinho aqui, ó. Um, dois... Um, três e quatro. Aqui, voltou. Tá bom? São exercícios
Olha onde eu tô. Já sabe? Ó, filma a bagunça, o meu carro ali. Tô numa garagem, gente, uma garagem. Então, olha só o equipamento que eu precisei para fazer isso. Mini band, 20 pila tu compra no Mercado Livre. Mini super band, acho que uns 40 reais esse aqui, um pouquinho mais caro. Então, um cachorro a menos, um McDonald's a menos com a patroa. Querobel, pode usar uma anilha, pode usar um halteres, não precisa ser querobel. Deu, foi o que eu usei. Ah tá, tem mais um cruza. Tem mais um cruz step. Porque o nome do exercício é cruz step, eu não fiz com step, né? Como não tem step, vou usar isso aqui, tá? Sempre tem que ter capacidade de adaptar o ambiente. Sempre, gente. Sempre. A gente nunca pode se limitar por falta de equipamento. A gente tem que ter raciocínio. Beleza, não tem halteres, mas o que eu posso usar? Tijolo. Sei lá, pensar, tá? Não tem step, vou usar anilha. Aqui. Voltei pro exercício cruz step sem step. Fiz sem step, agora vou fazer com step, ó. Aqui. Vou descer e vou encostar lá. Um, volta. Sempre o joelho alinhado. Volta. Um. Tô fazendo com a direita de novo. Vou fazer com a esquerda. Aqui. Um. Vai. Dois. Ah, tá muito fácil, Rodrigo. Vai mais longe então lá, ó. Voltei. Tá, beleza. Vamos subir mais. Subir um pouquinho mais. Aqui. Agora eu vou ter que descer um pouco mais o joelho aqui, né? Ó, começa estendido, eu vou ter que flexionar ele agora pra direita e encostar no chão lá, ó. Um. Vai. Opa. Vai. Aí. Cruza. Lá longe, ó. De novo. Aqui. Ó, equilibrei, botei o pé, respira. Vai de novo, sempre mantendo o joelho alinhado, ó. Alinhado à ponta do pé. Mais alto. Vou pôr mais um ainda se der, se quiser. Geralmente eu faço com 3 steps. Quanto mais alto, evidente, mais difícil. Um, volta. Vai. Volta. Agora minha nádega da esquerda está equilibrando com a direita. É muito glúteo, galera. É impossível não ter joelhos fortes trabalhando esse exercício. Não sei quantos foram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15 exercícios já apliquei para vocês. A programação nem era essa. Então olha só que legal. Então vocês precisam botar isso no leque de opções de vocês aí. E aí? Faz sentido para você trabalhar estabilidade de joelho, glúteo médio, para aliviar dores nos joelhos, melhorar agachamento, enfim. Tudo isso, você, se botar em prática, vai ter resultado financeiramente também. Gostou? Curtiu? Deixa aqui embaixo o seu like, seu comentário e te inscreva no canal aqui no YouTube. Caso você esteja assistindo essa gravação no IGTV ou no Facebook, também deixe o seu comentário, deixe o seu like. Valeu!